Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Cara, vocês me desculpem, pessoal, é muito bicho aqui, ó. Tá, vou ter que fazer assim, ó, com a lanterna pra lá, igual fiz uma outra vez, certo? Cara, entra dentro do ouvido, na boca, não tem jeito, cara. Lugar hiper mega pancada, espero estar conseguindo algo pra vocês. Tá um pouco diferente aqui, mas é isso, vou estar caindo pra dentro. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou estar trocando a lanterna aqui, certo? Pegando essa outra, que é pra gravar dentro dos lugares. Cara, quanto bicho, cara. Eu peço licença aqui do local. Opa. É, realmente está um pouco diferente aqui, tá, pessoal? Havia plantas aqui, pelo que eu me recordo. Aqui já mudou a temperatura. Essa parte aqui, ó, tem uma temperatura diferenciada daqui.
Cara, são muitos bichos, não é fácil estar fazendo filmagem aqui, pessoal. Porque esses bichos atrapalham, cara. E olha isso. Opa, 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 opa. Olha isso ali, olha isso. Olha isso. Olha isso. Não sei se foi a pombinha ali, pessoal, mas essa porta ela tava mexendo. Opa! Tem algo aqui também, ó. Tem algo aqui, ó. Tem algo arranhando essa parede aqui, ó. Existe algo aqui? Que queira estar entrando em comunicação comigo? Eu entendo que tem a pombinha ali, pessoal, mas se tem alguma coisa... Ah, opa, escuta, opa, opa, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Eu falei que tinha algo arranhando aqui, ó. Se comunique comigo o que há aqui no local. Teve um barulho bem mais forte pra cá, ó. Olha isso, olha isso. Cara, esse é louco, cara, chegou. Cara, impressionante. Teve um barulho bem mais forte pra cá, ó. Olha isso, olha isso. Cara, esse é louco, cara, chegou. Cara, impressionante, cara. Cara, foi impressionante aqui, ó. Olha isso. Opa. Cara, eu tô falando, tá nas paredes, ó. Tá nas paredes. Opa! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal, olha eu mexendo aqui, ó. Olha isso, cara, impressionante. Olha isso, eu tô falando que tá nas paredes, cara. Ai, nossa. Ai, cara, olha isso, mano. Olha o tamanho dessa cobra. Olha isso, cara. Você é louco.
cara, impressionante. Olha isso, eu tô falando pelas paredes, cara. Cara, olha isso, mano. Olha o tamanho dessa cobra. Olha isso, cara. Você é louco. Cara, você é louco, mano. Olha o perigo, eu falo pra vocês, cara. Olha o perigo, vocês viram isso? Cara, onde eu pisei, o perigo que foi. Cara, você é louco. Vocês têm noção disso, o tamanho dessa cobra, cara. Se eu falo pra vocês, pessoal, olha o perigo, ó. Andar nesses lugares, cara, não é legal, certo? Isso é uma coral, é uma cobra coral, cara. Ela se escondeu ali, ó. Cara, não é legal. Eu não sei aonde ela foi, aonde ela pode estar. Também não quero ficar vacilando aqui, não. Certo? Cara, tá louco? Cara, quase pisei em cima da coral, cara. Vocês têm noção disso, pessoal? Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada, pessoal. Cara, você é louco, pessoal. Impressionante, cara. Opa! Olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada aqui, dá uma olhada aqui, ó. Olha aqui, cara. Ai, minha nossa. Cara, e agora eu tenho que ficar esperto. Opa! Rapaz! Você é louco? Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Vocês têm noção disso? Eu tô inteiro arrepiado, cara. Você é louco? Cara, você é louco, impressionante, pessoal. Opa! Cara, tem muitos bichos aqui, cara, é difícil ter falar. Ai, minha nossa. Cara, eu tô finalizando o vídeo, pessoal. É isso. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Cara, já tive sorte ali com aquela cobra. Você tá louco. É isso. Em um coração que parecia ser eterno, deixado na escuridão.